Tá linda ela, assim. Não. Calçada é calçada. A casa está à venda, então, tipo assim, porque vai dar outro valor. Quando o homem começa a reclamar, assim, uhum. Ele vai assim, ah, mas sujo, mas. Imagina se mulher vier. Uhum. A seu piso. Não, aqui vai sair no jato, deu pra ver que vai ficar clarinho. Porque o meu produto, vou alagar aqui tudinho de produto. Quando eu acabar de alagar, eu já venho cortando com o jato. O jato já dá 100%. Sai tudo. Aí eu venho com o hipermeabilizante 3, 4 camadas. Limpar, aqui. Eu não tenho dúvida que vai limpar. A minha preocupação é só depois. Vai só depois. Você viu os brilhos aqui? Você viu? E ela mostrou as fotos. Vai ficar brilhosinho, parecendo que você trocou os seus pisos. Então tá, pode chegar o rei? Pode chegar o rei, então, meu. Tá, mas só faz aí, mais ou menos, só pra eu poder finalizar esse vídeo não, aqui. Deixa pra você fazer quando eu bater o jato. Tá, então vou...